noite, né? Boa noite você que acompanha, né, o blog Papo Reto. Já estou aqui com, a gente havia combinado, né, secretária de Educação aqui do município de Itapajé, Patrícia Pinheiro, né, que veio falar com a gente sobre vários assuntos pertinentes ao município de Itapajé sobre a educação. Mas deixa eu falar aqui dos nossos apoiadores: Valmir Andrade Biza em Contabilidade, também tem Mercantil Van aqui no bairro Santa Rita, o Indinete Solar, meu amigo Robson Guimarães, também tem Casa das Frutas, meu amigo Júnior das Frutas, Ita Poupas, também tem Batistinha Portas, sua casa de portas novas, também tem Global Empreendimentos, Ótica Gomes, Ótica W Joias, também tem Posto de Medicamentos em Iratinga, André Frios e Congelados, Pátio Moda Soft aqui no centro de Itapajé, também tem Comércio, meu amigo David Lincoln aqui embaixo do barracão, embaixo do mercado dos feirantes. Também tem Barbearia o Gildão, meu amigo Gildão aqui na Cesar Pinto. Bom, já quero desejar boa noite, né? Seja bem-vinda ao nosso estúdio aqui, o Blog Papo Reto. Nós vamos falar um pouco sobre vários assuntos pertinentes ao município de Itapajé. Boa noite, Patrícia. Boa noite a todos, boa noite ao George e aos telespectadores e ouvintes do Blog Papo Reto. Patrícia, eu queria começar falando um pouco sobre a gente poderia começar falando sobre o seu currículo, né? São 20 anos, né, de trabalho aqui ao município de Itapajé pela educação. A gente pode começar falando um pouco sobre esse seu currículo, né? Podemos sim. Eu sou professora do município de Itapajé há quase 20 anos, como você já ressaltou. Sou funcionária de carreira. Comecei lá em 2008, no quadro efetivo, quando passei no concurso de professora alfabetizadora. Trabalhei durante um ano aqui na Escola Luiz Forte, desenvolvendo esse trabalho de professora alfabetizadora, e não me identifiquei tanto, né, por ter a pedagogia. Para mim foi um ano bem desafiador, mas eu concluí o ano e voltei a estudar. E aí me licenciei em matemática. E como eu já era do quadro e pela grande demanda que nós temos de professores de matemática, eu consegui ser reconduzida. Trabalhei durante muitos anos na educação básica, lecionando matemática. Já trabalhei no antigo Ginásio São Francisco, dediquei 8 anos da minha vida profissional àquela instituição. Hoje, sou concursada também do município de Irauçuba como professora de matemática. E assim, né, são 20 anos contribuindo para a educação do meu município, de Itapajé, e há 8 contribuindo também para a educação de Irauçuba. Patrícia, 20 anos, né? E agora secretária de educação aqui no município de Itapajé. E como foi que você, assim, lhe descobriram, né? Até mesmo porque 20 anos com um currículo desse, a gente percebe potencial, né? Isso é incontestável. E como foi que deu certo, através de quem, como foi que você chegou hoje, está nessa, vamos dizer, essa pasta tão importante de uma cidade que é satélite, né? O município de Itapajé é gigantesco, né? Como foi que deu certo hoje você estar como secretária de educação? Assim, desde quando iniciei na educação, me descobri enquanto profissional, sempre gostei, a relação professor-aluno nunca eu vi como um problema, né? Sempre eu gostei dessa relação, fui professora do ginásio, na época da gestão do prefeito Ciro Braga, eu fui coordenadora do Centro de Educação de Jovens e Adultos, o SEJA. 2013, né? Então. 2013. Fiquei até o finalzinho, quando o doutor Kelsey assumiu, eu fui exonerada do cargo e voltei para a sala de aula. E, com o passar do tempo, as minhas potencialidades elas foram sendo observadas. Fui para outro município e voltei. Na gestão da doutora Goretti, ela me convidou a ser diretora de um dos maiores desafios profissionais da minha vida, que foi ser diretora da escola Professor Francisco Eudes Magalhães. 2021, ela me chamou, me fez esse convite, e como eu nunca tinha sido diretora, eu pensei duas vezes, mas abracei o desafio. Lá eu passei um ano e meio, né, um ano e meio muito difícil, mas um ano e meio com uma equipe muito boa, a quem me acolheu e que, graças a Deus, eu consegui conquistar. E fizemos muita coisa durante esse um ano e meio. Quando fui convidada a ser diretora do Centro de Educação de Jovens e Adultos, ou seja, aonde passei também um ano e meio. E agora, no começo do ano, ela me chamou e me fez a proposta
para que eu assumisse a Secretaria Municipal de Educação. E uma conversa bem franca, bem direta com ela, e aceitei o desafio. E onde estou desde o dia 17 de janeiro de 2024. Patrícia, eu vou perceber aqui que não vai dar para ler todos os comentários. Já fica difícil aqui para a gente. Mas muitas pessoas acompanhando: Joane Ferreira, Kelly Marinho, Francisco Osanã Vieira. São muitas pessoas. E depois, alguma pergunta que esteja aqui, que você queira acompanhar, tá? E a gente vai. Depois você responde lá, tá bom? Mas assim, para você aceitar esse desafio, por que você colocou na balança? Teve algum um fator X para você querer aceitar e definir hoje esse trabalho que você vem fazendo tão importante aqui no município? O fator que eu ponderei, George, foi o de contribuir mais diretamente com a educação do meu município, porque o município de Itapajé, ele é referência educacional. Nós temos referência de ótimos professores, de ótimos alunos, nós temos referência em alunos que se destacam. Então, essa foi a reflexão que eu tive quando decidi assumir, né, em uma conversa com a prefeita, e para uma contribuição mais direta. Né, e eu lhe digo mais direta porque realmente é. Né, você tem hora para entrar e não tem hora para sair. Você resolve 10 problemas, aparecem 15. Mas estamos aí, né, tentando viver um dia de cada vez e solucionar um problema por vez. O que eu percebo, acompanhando o seu trabalho, é assim, nem você tem receio de encarar, né, algum desafio, principalmente dar resposta a quem precisa, porque quando você responde a um meio de comunicação, você está respondendo à população. Isso, logo, quando você entrou, já ficou de cara que você não ia ser bem transparente. Né? É uma característica sua, essa transparência, essa autenticidade sobre alguns desafios, algumas demandas sobre a educação? É sim, George. Assim, eu gosto muito, e eu, quando conversei com a doutora no começo, eu tenho a certeza de que em qualquer lugar que você esteja, você tem que estar preparada para o bônus e para o ônus. Eu tenho isso como reflexão. E quando chega uma demanda que a gente precisa dar uma resposta, nós vamos em busca dessa resposta, e se ela for satisfatória, ótimo. E se não for tão satisfatória, mas nós temos a obrigação de esclarecer a população. Porque está sendo nos confiado uma das maiores pastas do município de Itapajé. Muita responsabilidade, né? Isso mesmo. Patrícia, outra coisa que eu tenho certeza que a população também quer saber é como foi que você recebeu a pasta, né? Você, antes do seu trabalho, né, outros grandes nomes aqui do município de Itapajé, que foi a professora Carmen, né, sem dúvida nenhuma também fez um trabalho excelente, e também a professora Rose. Né? Você recebeu a pasta arredondada, teve muita dificuldade, ou realmente o nome dessas duas pessoas que lhe antecederam fizeram um trabalho também que você só está continuando? Com certeza, né? Professora Carmen e professora Rosivânia deixaram a sua contribuição para a educação do município de Itapajé. Alguns ajustes eles precisam ser feitos quando se troca de gestor, porque um vê com seus olhos e eu vejo com os meus. Dentro da secretaria houve alguns ajustes, mas nada que a gente não pudesse resolver, né? E desse continuidade ao trabalho. Patrícia, outra importante é a sua estratégia de trabalho. Qual é a sua estratégia, assim, quando você já entrou? Você já tinha ou você foi modificando? Mas qual a inicial? Nós tínhamos, sim, né, quando eu recebi a proposta. Eu não recebi no dia 17. Dia 17 eu assumi de fato pela portaria. Cheguei à secretaria dia 15 de janeiro. E os dias que antecederam, a gente sentou, né, o Gerardo Rosa é o meu coordenador pedagógico do município de Itapajé, e nós traçamos um plano de trabalho para esse ano de 2024, aonde a nossa maior bandeira seria a educação inclusiva, que era uma coisa que nós sentíamos muita falta. Então, nós traçamos algumas estratégias para abranger a educação inclusiva, mas não deixando de lado a educação básica e nem a educação infantil. Ela só teve uma tentativa, né? Na verdade, que você está em trabalho em execução ainda, de manter, né, um diferencial, né? Isso mesmo. Nesse foco. Mas, de fato, qual foi a sua primeira ação assim que entrou, já secretária de Educação? Planejamento do início do ano letivo, porque nós tínhamos
assumimos no dia 17, nós tínhamos uma seleção pública para fazer, para que os professores fossem lotados. Não tem como você iniciar um ano letivo sem lotação de professores temporários. Então, qual foi o nosso pontapé inicial? A elaboração do edital e o lançamento para que a gente pudesse suprir as carências para o início do ano letivo. E que não foi uma tarefa fácil. Um espaço curto de tempo, foi tudo muito planejado. Agradeço aqui a todas as parcerias que nós tivemos, com muita conversa, mas nós tínhamos um cronograma de início do ano letivo e cumprimos categoricamente esse cronograma. Patrícia, já que você falou em seleção, as pessoas, eu escuto muita crítica sobre seleção, mas o que é o mais difícil fazer uma seleção? Porque quem estuda, quem é concurseiro, ele só quer lá a prova, passar, né, ter um resultado positivo. Mas ele não imagina o que é fazer uma seleção. O que é o mais complicado numa seleção? Assim, a seleção para professores, ela teve a ajuda de uma consultoria. Nós participamos das inscrições, da validação dos documentos. Mas a prova já veio de uma consultoria, que até hoje ela está com a gente. Mas você fazer a seleção, eu acho que não é o mais complicado. O mais complicado são as lotações. Porque você lota hoje, amanhã tem que fazer uma modificação. É longe da casa. Por isso que a seleção, essa última que nós ainda estamos em trâmite, ela está acontecendo por polo. Nós dividimos todas as unidades escolares, incluindo o CAPED, a educação, e fizemos em polos. Porque você já sabe para onde está concorrendo e quando for lotado, você não vai alegar que é longe da sua casa, porque você já sabia quando se inscreveu para essa seleção. Antecipadamente tem lá dizendo. Tem lá. Nós dividimos todas as escolas em 10 polos e a carência de cada polo. Então, cada um se inscreveu de acordo com a carência e do que eu acredito eu que fique mais próximo da sua casa. Patrícia, na rede municipal são quantas escolas, sede e também distritos? Nós temos 36 escolas, nós temos dois anexos, que é na Honorina, né? Nós temos um anexo lá na Santa Cruz, nós temos um anexo lá da Maritacaca. Então, assim, é um potencial muito grande, né? Nós temos, assim, uma abrangência da nossa rede municipal, ela é muito extensa. Justamente, essa nova, a seguinte pergunta, dá para chegar em todas? Estou tentando. Né? Nós tivemos, quem é gestor, a comunidade, nós tivemos uma programação da Festa das Mães esse ano diferente. Nós passamos todo o mês de maio comemorando Festa das Mães em escola e nós fizemos uma programação por região, para que eu tentasse passar, e graças a Deus eu consegui, faltei algumas, mas eu consegui mais de 80% de estar na escola naquele momento, para que a comunidade pudesse me conhecer e eu pudesse conhecer a comunidade. E em particular, é assim, cada escola deve ter suas particularidades. Com certeza. Né? Serra e Sertão tem alguma diferença? Né? Tem alguma. Tem as suas particularidades, até o acesso, algumas é mais complicado. Outras você chacoalha bastante até chegar, mas assim, a gente conseguiu chegar em quase todas as escolas. Isso é muito importante. Então, para você, né, que tinha alguma dúvida, né, está ouvindo da própria secretária, que 80% é um número bem positivo e vai dar para chegar no restante. Né? Vai sim, agora na festa junina vai dar. Vai dar para chegar. E diálogo com professores, né? Como é a sua metodologia de estar conversando, diálogo, como é que está no momento, como é que está essa situação? Pronto, é mais um, eu acredito, George, que seja mais um ponto positivo. Quem já me procurou na secretaria, as portas não têm o dia do atendimento. Se eu estiver lá e você, olha, eu quero falar com a professora Patrícia, eu paro o que eu estou fazendo e recebo por quê? Porque eu acho que quando a gente sai da nossa casa à procura de alguém, o mínimo que a gente precisa fazer é dá a importância necessária àquela pessoa, mesmo que você escute e tenha que dizer um não, porque faz parte, né? Faz parte quando você diz sim e faz parte também quando você precisa dizer um não. E eu acho que até quando você vai dizer um não, que olha olho no olho e a pessoa sente que aquilo dali é o que você pode naquele momento, já faz diferença, ele já sai mais satisfeito do que sempre escutar, hoje ela não pode.
hoje ela está em reunião, hoje ela está ajustando a folha. Então, quem me procurou até hoje, a porta lá da educação, da minha sala, ela é aberta para quem quiser. E nesses casos, né, por exemplo, uma folha de pagamento, não tem como realmente parar, né? Porque são muitas pessoas que vão depender. Mas dessa... você acredita que eu paro, George? Que bom, então quem ganha é a população, né? A gente fica até feliz. Em nós estamos no ajuste, chegou, tem uma professora ou alguém da comunidade, pois vamos guardar a folha, deixa eu atender ela, depois a gente volta. Coisa boa. Mas um programa que você vai poder falar melhor, o Mais Pai, que ele existe ainda, como existe, é que ele é trabalhado? Existe, sim. Como é que ele... E eu tenho assim, o orgulho de dizer que participei dele durante 3 anos. Né? Eu fui professora formadora do Mais Pai durante o ano de 2021, 2022 e 2023. Esse ano eu tive que me ausentar porque você não consegue conciliar. É impossível. É impossível conciliar. Então, o programa Mais Pai, que hoje, no nosso município, ele é uma grande, é um grande alicerce para os nossos professores, para a formação continuada, que vai desde a educação infantil, gestão de educação infantil, até os anos finais, nono ano, ciências exatas, que vai pela matemática, linguagens e códigos, vai do português e a literatura. E esse ano nós ganhamos mais um reforço, que foi um professor bolsista para as humanas, que hoje quem está assumindo é o professor Fagner. Coisa boa, né? Então é um resultado positivo. Mas já que a gente está falando de resultado, né, Patrícia, eu queria saber sobre os índices do município hoje. Né? Eu queria que a gente falasse, fizesse um panorama para as pessoas entenderem, né? Porque às vezes a gente tem uma crítica, outra, e às vezes a pessoa nem sabe. Eu acho que é mais fácil criticar. Mas a gente tem como avaliar um pouco desses índices hoje? Tem sim. Há mais ou menos umas 2 a 3 semanas nós fizemos uma reunião com todos os nossos gestores para a apresentação dos resultados oficiais do SPAES, que é a avaliação a nível de estado para medir a questão da aprendizagem dos nossos alunos de 2º, de 5º e de 9º ano, diferente do SAEB, que só é 5º e 9º. E foi apresentado esses dados, e Itapajé continua em crescente, né? Nós não temos um ano você Itapajé cresceu e depois decaiu. Nós continuamos em crescente em relação aos nossos índices. Nós temos escolas padrão nota 10, né? Escola científica, mais conhecida como científica, né? Que é o Centro Interescolar João Teixeira Saraiva. Nós temos escola padrão nota 10, escola Luiz Forte da Silva, que é uma escola de tempo integral. Nós temos padrão nota 10, a escola lá do São Miguel de Baixo, também, que o diretor é o professor Zanã. E são inúmeras as conquistas que nós temos em relação à educação. Angélica Vieira também, como o Gerardo está me lembrando, escola padrão, nota 10 de 5º ano. E levando em consideração que ano passado ela passou 3 meses na sua reforma e no ensino remoto. E isso não foi empecilho para as crianças aprenderem. Não atrapalhou, né? Não atrapalhou. Porque uma coisa bem organizada, bem planejada, com as intervenções corretas, fazem com que os resultados cheguem. Patrícia, essas escolas, né, que têm um nível diferenciado, elas têm algum tipo de premiação, assim, por parte da secretaria? Tem como ter esse tipo de incentivo? Tem, que é o que a gente chama de GDE, né, a gratificação por desempenho. E depois de que foi divulgado, né, a professora Vanessa, que é a nossa gerente do PAI, que ela faz as proficiências, que ela até já fez, a gente manda para o jurídico, eles fazem o parecer jurídico. Também para ficar dentro do que pronto, pode, né, que é a lei. Porque existe a lei, então é dentro do parecer jurídico. E a partir daí, a gente encaminha para o pagamento, que é da gratificação. Muito bem, né? Está aí um pouco do que acontece, né, no dia a dia do município de Itapajé na área da educação. Mas vamos lá falar de investimentos, né? Eu vi, eu acompanho, né, de fato, algumas escolas foram reformadas, né? Você tem esses números, esse quantitativo? Tenho, sim. E também reformas futuras, também investimentos. Vamos lá, né? Tenho, sim. Nós temos hoje entregue ao nosso município 12 escolas que passaram por reformas e ampliações. Escolas que foram projetadas para as necessidades daquele momento. Nós temos hoje em execução mais 3 escolas. Nós estamos com a escola lá do Distrito de Solidade, que é a Prudência Pereira Passos. Estamos com a escola lá do Distrito do Aguaí, que é a Bento Soares Guimarães. Estamos com a escola lá do Distrito de Oiticica, que
que está sendo reformada e ampliada, e que eu tive o prazer de passar por lá sábado, ver que já está muita coisa avançada. Nós temos a construção da tão sonhada creche lá do bairro do Capitão, né? Sim. Que também já está muito avançada a construção. E nós temos também um investimento em 3 quadras poliesportivas, que é aquela quadra que foi dada a ordem de serviço para... não é nem recomeçar. São Miguel de Baixo, não, né? Nós temos, tem uma, né? A do São Miguel de Baixo já foi uma das. Nós temos aquela do vizinho à creche do Centrinho, que também foi dada a ordem de serviço. E nós temos... Do armador. Uhum. E ainda temos a outra da Baixa Grande. Não são 3, então, são quatro. Uhum. 4 quadras poliesportivas. Esses recursos são todos do próprio município, né? Sim, recursos próprios. Ou a gente nós podemos pagar, porque na licitação a gente coloca o recurso. Ou eu pago com os 25%, que se torna recurso próprio, que é o que precisa ser gasto com a educação. Ou eu pago com o Fundeb, na parte que a gente pode investir com reformas e ampliações, ou a gente pode pagar com o VAT também, que tem um percentual que pode ser gasto. Muito bem. Outra dúvida que eu tenho aqui, a gente fala muito que a educação é a pasta mais rica, que tem mais dinheiro, né? Uhum. Mas assim, a gente percebe também que tem muitos investimentos. Eu ia falar também dessa aí, que eu lembro, já a gente fala desse assunto. Mas assim, dá para pagar direitinho, sobra muito dinheiro ou fica faltando? Porque querendo ou não, a gente vê que tem muitas despesas. Quando você constrói, você tem que tirar dinheiro do caixa para investir. Mas é assim mesmo que funciona? E assim, está dando para pagar, né? As nossas obras, elas estão em dias. O que a gente chama de medição. Chega a medição daquele pedaço que foi feito, a gente faz o pagamento. Uhum. Graças a Deus, e até na nossa ordem de serviço lá da creche do Capitão, a doutora Gorete até disse, pode fazer que a gente tenha o dinheiro para pagar. Então, realmente tem esse dinheiro. Nós temos esse compromisso, né, de não deixar a obra pela metade, de fazer a obra e estar lá fiscalizando, olhando. Ela até, nas ordens de serviços, ela pede à comunidade, vá olhar, vá cobrar, vá ver se está direitinho. Porque esse é o nosso compromisso com a educação e com o município de Itapajé. Se tiver... com alguma alvaria, com alguma situação, você manda parar, manda refazer? A gente vai lá, faz as intervenções, pede para o engenheiro dar uma olhada, e aí, se for preciso intervir, ele faz a intervenção. Escola de Santo Tomé, ela é 6 salas, né? São 6 salas, essa que está sendo construída do zero. Eu não falei da do Santo Tomé e nem da Eudes Magalhães, porque são construções do zero. Uhum. Eu falei não das... ficou investimento como reforma, né? Uhum. Não ficou como reforma e ampliação. Na Escola do Santo Tomé é uma escola... muito bonita, que ela está quase concluída. Estamos torcendo que dê para fazer essa inauguração. Né? Uma escola que começou do zero, que atendeu ao anseio daquela comunidade. Então, está belíssima, com quadra coberta, com tudo que a gente pode oferecer de qualidade para aqueles alunos. No caso da Patrícia, quando uma escola... né? Vou dar um exemplo dessa de São Tomé. Ela está sendo entregue. O que é que passa na sua mente? É uma questão de responsabilidade sua, de estar bem, de aceitar um investimento desse? Funciona isso mais mesmo. Ou menos isso? A gente fica muito feliz de estar contribuindo, de estar entregando para uma comunidade um equipamento que pode fazer a diferença na vida de cada aluno que ali se encontra. Porque se você oferece segurança, se você oferece um bom ambiente, um bom professor, ele tem... muita chance de... O retorno vem, né? Com certeza, de se desenvolver na vida. E quando você toma uma águazinha, eu vou falar aqui dos nossos apoiadores, né? Eu queria aqui aproveitar e falar do Valmir Andrade Business e Contabilidade, também tem Mercantil Uvan, o Indinet Solar, Casa das Frutas, também Ita Polpas, mais de 8 anos no mercado, são mais de 14 sabores de polpa de fruta, genuinamente itapajense. Quero falar também Batistinha Portas, sua casa de portas novas, também tem Global Empreendimentos, Ótica Gomes, Ótica W Joias, Porto Medicamento Ceratinga, André Frios e Congelados, Pátio Moda Soft, aqui no centro de Itapajé. Comércio do David Link, bem embaixo do barracão, também tem barbearia O Gildão, aqui na César Pinto.
Vou repetir aqui a questão dos comentários, que não vai ter, só aqui que em stand-by aqui tinha 24. Impossível de eu responder, e a Patrícia vai se encarregar de fazer depois, essa. Depois, né? Depois acompanhar aqui quem estava acompanhando a live. Vanisa Loura, muitas pessoas, Landia Notif, acompanhando também. Mas bora lá, bora falar mais sobre a educação do município de Tapajé. Muita gente vai ficar também um documento, fica salvo, vai estar também no nosso canal do YouTube e vai ter cortes também no nosso Instagram. E lhe agradecer pela atenção, eu acho que é importante. Essas informações, quem ganha é a população, né? Não é aqui só o Blog Papo Reto. A gente fica muito feliz por você ter aceito o convite. Energia solar. Eu vi que tem várias escolas aqui do município que estão recebendo essa importante, que é investimento também. Mas isso é uma demanda sua, você pegou acompanhando e viu que valia a pena e continuou. Pronto. É uma demanda que eu venho acompanhando, né? Não foi uma ideia que surgiu de janeiro para cá. É, assim, é uma demanda realmente de um olhar diferenciado em relação à educação do nosso município. Nós temos inúmeros problemas por conta de energia, de que a energia não suporta, porque vale ressaltar também, George, que se você andar nos nossos prédios escolares, quase todos estão climatizados. É um investimento alto, que também você, nós, enquanto gestão, não medimos esforços. É, se você for na escola aqui da Luz Forte, você vai ver que algumas salas já estão funcionando e outras ainda não, por conta da energia. Então, pensando nisso, foi adquirido os kits, né? A escola Ildes Magalhães está contando com 72 placas, é a nossa maior demanda. A escola lá do Barateiro, que teve aquele problema na energia. Eu quero que você fale sobre esse detalhezinho. Também já ganhou o seu kit. Creches já ganharam. Então, assim, nós estamos com os requerimentos. Elas estão instaladas. Instaladas assim, estão colocadas lá, né? Mas elas ainda não estão funcionando, porque nós estamos nos trâmites legais. Fizemos já o requerimento, eu assinei. Estamos aguardando a qualquer momento os técnicos virem para colocarem elas para funcionar. Essa pergunta vai estar lá no final também. Uhum. Mas, assim, dentro da sua gestão, né, Patrícia, o que você quer colocar de energia solar? Você pretende o máximo de escolas possível? O máximo. O nosso plano é que todas as escolas possam receber suas placas de energia solar. Esse é o objetivo, Esse, né? É o objetivo. Vamos aproveitar e falar dessa escola, né, que é a Martins Teixeira. João Martins Teixeira. No seu ponto de vista, né, até mesmo porque eu vi matérias, não publiquei, mas eu vi até e também vi você justificando. Quando você está fazendo, né, eu percebi que você estava acompanhando, mandou e-mail, tem documentação, e a Enel não deu resposta, né? E aí vem uma pessoa e diz, não está tendo energia, mas no fundo tinha um problema que não era mais da educação do município, não era da Enel. Como é que você vê esse tipo de situação? Assim, são situações que a gente precisa fazer os esclarecimentos cabíveis, porque... Você fez dois, né? Fiz dois, né? Sempre que a comunidade nos cobrava, ficava ao nosso critério fazer esses esclarecimentos. Porque a diretora da escola, a professora Socorrinha Rodrigues, a gente sempre estava em constante comunicação. Professora, nós estamos aqui tentando, e eu respondi, e nós aqui também estamos tentando. O Tiago, que ele é a pessoa que é encarregada desse tipo de comunicação, não media esforços, a gente estava lá, mandando e-mail, pedindo. O problema não é mais isso, agora é isso. A gente ia lá, fazia. O problema agora não é esse, tem que ser feito de outra forma. Tudo que estava ao nosso alcance foi feito. Até o dia que, graças a Deus, eles chegaram e às 18 horas foram para a escola e fizeram a ligação da energia. E problema resolvido, né? Problema resolvido. Patrícia, outro ponto que deve ser bem complicado, esse aqui eu acompanhei, vi você lá em, se eu não me engano, Mulugu, Caminhos da Escola. Uhum. Porque não basta só a Secretaria de Educação querer, você depende de outra parte, né? Como é manter uma estrada para os alunos ter que frequentar todos os dias? A gente sabe que a gente saiu de uma quadra invernosa agora, mas como é manter os caminhos da escola? Não é fácil. A gente recebe muita crítica, a gestão doutora Goretti recebe muita crítica pelas estradas, mas assim, a gente que entende um pouco e sabe do processo, você faz hoje, bota a máquina, faz, aí como ontem que choveu. Aí tudo que foi feito, se não tem mais serventia.
Então, assim, a gente pede a compreensão, nós sabemos que é um assunto delicado, e a gente decretou 15 dias de aulas remotas, naquele momento que estava, assim, chovendo muito. Tem que ter um jogo de cintura, né? Pensando na segurança dos alunos, porque esse é o nosso ponto fundamental, que as crianças possam ir e voltar em segurança, porque um dia de aula a gente repõe um sábado, repõe um feriado, mas a vida de uma criança a gente não consegue repor. Deixa eu abrir só um parênteses, né? Às vezes tem aquela mãezinha que não teve aula, foi remota, mas no fundo é uma medida de segurança, né? Isso então mesmo. Fica aqui o parênteses em aberto. A gente sempre, quando eu sentava, eu, Gerardo, Sérgio, que é o nosso secretário de infraestrutura, a gente sempre colocava isso na balança. Até onde vale a pena arriscar? Então, sempre que a gente vê que não dá para arriscar, a gente volta, traça novas rotas e vamos... Se refaz, né? Vamos tentar seguir os objetivos, alcançar os objetivos. Muito bem. Ainda dentro do caminho da escola, também não depende só de você. Você tem que ter um coordenador que é dos transportes. Como é que está a questão de transporte? Estão legalizados? Essa parte aí eu fico muito feliz em falar, né? O nosso coordenador dos transportes é o Alex, uma pessoa que desenvolve o seu trabalho com maestria. Hoje, eu até estive conversando com ele hoje pela manhã, nós temos hoje 30 veículos na nossa frota, fazendo mais de 200 rotas. E, assim, ônibus que passaram há pouco tempo por uma vistoria do Detran, onde 100% da nossa frota foi aprovada. Só nessa gestão, na gestão da doutora Gorete, já foi adquirido 8 ônibus escolares. Dentre esses 8 ônibus, tiramos um que estava apreendido, no posto da Polícia Rodoviária, e fizemos 3 manutenções de ônibus que não tinham a mínima condição de rodar. Então, hoje, a nossa frota é uma se eu não me engano, é a maior frota das cidades circunvizinhas. E, com muito cuidado, ele pensa, ele faz as rotas. Porque, assim, o nosso transporte escolar ele não atende só as rotas municipais. Porque talvez muitas pessoas nem saibam disso. Mas existe o que a gente chama de rotas mistas, que são as rotas que também pertencem ao Estado. Eu vejo muito aqui na escola Estefânia Matos. Pronto. Então, tem 3 enfileirados e muito aluno. Isso mesmo. Então, nenhum aluno fica sem chegar à escola, ou sendo da rede municipal, da rede estadual, CAPED. Nós temos alunos do SEJ à noite que fazem uso do transporte escolar. E sem contar, falando em transporte escolar, nós temos também um grande diferencial e que precisa ser visto e valorizado, que é o transporte universitário. Você vê hoje um transporte universitário com 11 rotas que o aluno não paga nada. Ele só precisa fazer um cadastro e estar no horário adequado. Nós temos hoje rotas para Sobral de manhã, para Umirim de manhã, para Sobral à noite. Que é a escola técnica. Umirim é técnico, sim. Né? Temos a rota de lá. Nós temos também a rota dia de sexta-feira à tarde para os alunos que estudam no INTA e que não tem à noite, mas tem à tarde, a gente disponibiliza um ônibus para levá-los e trazê-los. E tem as rotas de finais de semana. E tudo isso pago pelo próprio município? Recurso próprio, bancado pelo município de Itabagé. Você está fazendo toda essa logística. Muita logística. E muitas vezes as pessoas não entendem. E eu fico muito pensativa, porque assim, tudo que a gente faz é pensado e planejado para abranger o maior número de estudantes, seja ele municipal, estadual, CAPED, SEJ, universitário, porque o nosso trabalho aqui, da doutora Gorete, e o meu, enquanto secretária de Educação, é fazer com que nós possamos oferecer o que temos de melhor. Ser secretária de Educação é um pouco mais difícil do que você imaginava ou não? Como é o seu ponto? E como? Viu? É um pouco mais difícil porque no meu trajeto, eu comecei como coordenadora, achava difícil. Recebi a missão de ser diretora, achava difícil, cuidar de tudo, de merenda, de aluno, de professor, de uma escola.
E você imagina cuidar de quase 40 escolas. São quantos alunos na rede municipal? Nós temos hoje, entre educação infantil, ensino fundamental e EJA, mais de 8 mil alunos. Muita gente, né? Muito aluno. Tem uma previsão de chegar a 10 mil? Como é que tem assim, essa mudança quantitativa? Não, depende muito da taxa de natalidade. São outros fatores. Porque, assim, de 2 anos a gente oferece, mas como não é obrigatório, nem toda mãe... Só de 4 anos, né? Então, a gente faz a campanha de conscientização para trazer as crianças para a escola, mas não é obrigatório. Aproveitando que você falou desse assunto de... tentar buscar, e a questão de daqueles que têm uma certa dificuldade de ir à escola, como é que você lida com essa situação? Tentar convencer o aluno que o lugar dele é na escola. Pronto, a gente faz, nós temos a professora Gracinha Guimarães, que é quem cuida desse programa, e nós temos dentro dos nossos gestores essa conscientização de que existe a infrequência diária, uma pessoa responsável dentro da escola para fazer esse acompanhamento. Quantos dias não está vindo, se ficar um número muito alto de dias sem vir, elas já entram em contato, elas fazem a visita, mas confesso para você que não é fácil. São mas problemas existe. Y, X, porque são vários fatores, né? Tem algum que seja assim, um mais predominante? Tem, né? Assim, nós encontramos inúmeras situações de crianças e crianças não, mas adolescentes que não vão porque não querem mais, e a mãe diz, eu não tenho mais o que fazer, ele não quer, e a gente tenta convencer realmente que o lugar dele é na escola. E dentro do que pode ser feito, né? Dentro do que pode ser feito. Você falou em lanche, em merenda, como é a questão também da questão de lanche, merenda e essa responsabilidade, né? Também eu queria que você falasse um pouco. Isso mesmo, é assim, nossas escolas hoje, ela conta com a merenda que foi traçada de acordo com o cardápio. Confesso para você que tem dias que a gente fica um pouco tensa, porque realmente responsabilidade de merenda escolar para mais de 8 mil alunos... E vencimento também, essa da qualidade... Não é fácil, mas a gente tem toda uma equipe, né? A Penha cuida da questão do almoxarifado, o Miller faz os cardápios, e hoje nós estamos com a nossa merenda ok, graças a Deus. Com o desafio... que é o tempo integral. Que são mais refeições? Mais refeições, né? Nós deixamos de dar uma merenda e estamos ofertando 2 merendas e o almoço. Mas que até o dia de hoje, com muita logística, está dando tudo certo, graças a Deus. E sobre a questão de tempo integral, como é que é feita essa questão do nutricionista? É a mesma, não muda? Como é que você faz essa louça? Pronto. A gente conversa com o Miller por conta de que, assim, o que está acontecendo nas nossas escolas? Nós temos a creche, que é aquela creche do São Francisco II, que ela é de tempo integral. Nós temos a escola Luiz Forte da Silva, que é de tempo integral. E nós temos o CEI Ayrton Rocha, que é lá nas Cajazeiras, que também é de tempo integral. Essas 3 que eu lhe disse, todas as turmas são de tempo integral. Então, há um único cardápio, porque todas as turmas estão ali no mesmo horário, desfrutando das mesmas alimentações. Quando a gente implementou, que quando eu vi lá na pauta os desafios, e um deles foi a implementação do tempo integral, porque são 200, foram pactuadas 256 matrículas, nós conseguimos 262 matrículas de tempo integral. Porque quando foi pactuada, pensou-se na Eudes Magalhães, e nós não conseguimos entregar o prédio a tempo para que os alunos de lá... Teve que ser refeito tudo. Pronto, que foi um grande desafio. Então, eu sentei com o Gerardo, e a gente viu aonde nós tínhamos potencial para distribuir essa matrícula do tempo integral, que são matrículas de 9º e de 8º ano, que hoje nós temos aqui na sede a Escola Padre Lima, com 98 alunos de 8º e de 9º ano no tempo integral. Nós temos a Escola Angélica Vieira, de 8º e 9º ano, com 108 alunos de tempo integral. Nós temos a Escola Zeca Paraíba, Pitombeira, né? Lá no distrito de Pitombeira, com 8º e 9º ano, se eu não me engano, com 38 alunos de tempo integral. Nós temos lá na Escola Manuel Saraiva Vieira, no distrito do Mulungu,
se eu não me engano, também 32 ou 34 alunos de tempo integral. Então, a gente fez toda uma redistribuição com muito planejamento. E aí, nesse caso, são dois públicos. É aquele público que entra e sai no seu horário normal e o público do tempo integral. Então, a gente faz o balanceamento e aquilo que pode ser adequado para o cardápio nessas escolas. Dá para fazer isso numa semana? Não. Porque realmente é muita coisa, é uma demanda muita muito coisa, grande. Né? Então, foi um dos nossos grandes desafios, e eu até anotei aqui na cola, foi a implementação do tempo integral. São, ao todo, são quantos integral? Juntando infantil, integral e... Hoje nós estamos com 7 escolas de tempo integral. Mas, assim, eu quero esclarecer, porque fica assim um pouco em dúvida. Completas, né, com toda a matrícula, só 3. E 4, nono e oitavo ano. Fracionado, né? Fracionado. Mas a questão do quadro de funcionários, né? Ele também aumenta com o fundo, porque precisa de mais horas, né? Mais isso tempo. Isso mesmo. Né? Assim, a gente fez uma lotação muito voltada com as habilidades e com as aptidões de cada profissional, mais um diferencial não vou dizer da minha gestão, né? Da nossa gestão, foi a lotação de professores. Nós chamamos diretores, coordenadores, sentamos todo mundo e fomos fazer as lotações, né? Escutando o que cada diretor tinha para dizer, valorizando as suas experiências para que a gente pudesse fazer uma lotação que pudesse estar abrangendo aquilo que se tinha pensado desde o começo. Agora, falando da sua gestão, né? O que é que você pensa em deixar de quantidade, né, de escolas de tempo integral? Porque não é fácil, né? A gente já viu aqui. Não que... é fácil, George. É assim, o que nós tínhamos por meta esse ano já foi concluída. Uhum. Né? Agora... A gente faz a pactuação um ano anterior. São 12 meses, né? Fez a pactuação ano passado e nós cumprimos a meta, está tudo ok. E sem contar que as duas creches e a escola Luiz Forte da Silva, a gente não ganha recurso para isso. Elas são mantidas, sempre foram mantidas. Para você ter uma ideia, nós tínhamos as duas creches e a Luiz Forte, e não existia uma lei do tempo integral. E que nós construímos essa lei, porque, assim, o meu ponto de vista de educação é uma gestão compartilhada. Eu não tenho problema de forma alguma com quem sabe mais, um pouco a mais do que eu, porque eu pego o que a pessoa sabe e junto com o que eu sei, e a gente tem bons resultados. Então, nós construímos a lei do tempo integral, chamamos todos os diretores e fomos estudar essa lei até chegar num ponto comum. A lei foi para a Câmara, foi votada e foi aprovada. Hoje, o tempo integral tem a lei. Patrícia, complicado, né? Fazer o tempo integral, né? Mais gasto, mais mão de obra, mas funciona? Funciona, e nós estamos colhendo frutos. Uhum. Escola Luiz Forte, quinto ano, teve uma nota do SPAES esplêndida, 8. E você atribui tudo isso ao tempo integral? Com, né, certeza, mais tempo na escola, mais eletiva, mais envolvimento, mais trabalho social, mais trabalho emocional. Então, a gente atribui. E, se Deus quiser, no próximo ano, nós vamos estar colhendo os frutos do tempo integral de 2024. Eu vou só pegar um pouco, eu vou ter que ter um pouquinho mais de disponibilidade sua, até porque a gente tinha combinado uma média de uma hora, que é mas eu vou ter que pegar, porque agora nós estamos em 50%. Mas vai dar certo, a gente vai conversando aqui. Sim. A gente falou de parcerias, né? E eu queria saber como é a sua vivência também com escolas do Estado, né? Porque é o município, mas às vezes depende, pede um auditório, às vezes é despreciso de algo. Como é também essa parceria com essas escolas do Estado? Pronto, a gente tem uma boa relação, né? Nós temos o nosso quadro de funcionários, muitos funcionários que também são da rede estadual, né? E que a gente junta nossas forças. Sempre que elas precisam, nós estamos à disposição. E a recíproca é verdadeira. Sempre que eu preciso, elas estão prontas a nos ajudar. Patrícia, 6 meses, né? Você está com a média de 6 meses, 7 meses, né? E as estratégias para manter uma educação de qualidade, elas mantêm agora? Porque um semestre já dá para você dar uma análise, né? Já dá para a população ver se está funcionando ou não.
Mas mantém o seu trabalho, é esse? A forma que você entrou e continua? Assim, a minha forma de trabalhar é essa, George. Quem me conhece de perto sabe disso. Eu não sou uma pessoa de impor o que eu penso e o que eu acredito. Como eu já lhe disse, eu gosto de construir as ideias. Se eu tenho um problema, eu chamo as pessoas envolvidas no problema e juntas nós vamos tentar resolver esses problemas. Porque eu preciso escutar e saber aonde é que a intervenção precisa ser feita. Muito bem. Mão de obra, né? Qualificação e formação também de professores, tudo que engloba treinamento, tudo isso. Você também trabalha nessa área? Como é que está essa atuação da Patrícia nesse segmento, né, de qualificação? Pronto, George. Nós temos, como eu já lhe disse, o programa do Mais Pike, que agora se chama Pike Integral, que tem essas formações continuadas, onde a nossa logística ela é muito bem feita, através da nossa gerente do Pike, a professora Vanessa Rocha, onde nós deixamos nossos professores sempre, a orientação é que eles participem. Né? Nós temos algumas dificuldades por alguns professores trabalharem em outro município, trabalharem na rede particular, mas a nossa orientação é que eles não percam esses momentos, porque são momentos construídos, são momentos riquíssimos que podem ajudar, podem não, ajudam verdadeiramente. E para a vida toda, né? Para a vida toda. Muito bem. Patrícia, outra coisa que eu queria saber, né, como foi para você ser a responsável, né, que vai ficar, eu acho que fica na história de fato, pagar o precatório. Isso aqui eu não poderia deixar de perguntar como foi para você ter essa responsabilidade e que fica aí, né, vai ficar nos livros de história, né, depois de muito tempo, como foi para você pagar esse dinheiro que era dos professores, né? Fico muito feliz. Fiquei muito feliz em participar desse processo. Sempre acreditei que esse dia iria chegar. Assim, não sei. Demorou. A gente seguiu os trâmites. Mas, quando eu cheguei na educação, a gente conversou, tivemos a nossa primeira reunião da comissão do precatório, onde eu fui a presidente, e onde nós tivemos várias representações de todos os colegiados do nosso município. E, desde então, a gente travou essa batalha, porque nós passávamos o dia no nosso local de trabalho e à noite na prefeitura, olhando folha, conferindo os tempos de serviço, para que a gente culminasse realmente no pagamento do tão sonhado precatório. Então, para mim, foi uma alegria, foi e vai ser uma alegria, assim, enquanto vida eu estiver sobre esse assunto, porque foi um sonho que não era o que nós tínhamos em mente, mas, na realidade, naquele momento, era o que tinha. E foi feito e foi pago. E eu acredito que foi bem usufruído para os seus usuários. Assim, no finalzinho de tudo, teve alguma insatisfação de alguma coisa? Ou todo eu acredito, ficou... George, que sempre tem. Né? Sempre tem a insatisfação, mas a gente sempre deixou claro que foi feito em cima dos dados, que foi feito em cima das folhas de pagamento, e ficou 5% ainda, que é o fundo de reserva, para quem não se sentiu, quem se sentiu prejudicado, pode entrar na justiça sem problema nenhum. Mas, assim, de fato, o melhor foi feito, né? As famílias, os professores pegaram esse dinheiro e utilizaram, e agora o que ficou, de fato, foi a resposta, né? Está realizada, né, nessa parte? Está, sim. Então vamos lá, vamos aqui para mais assuntos, né? Precatório foi pago. Educandário Francisco Euro de Magalhães, também, né, na sua gestão, na sua pasta, como é para você entregar esse equipamento gigantesco que vai abrigar em torno de 800 alunos da rede municipal, né? Pode. É muita felicidade. Desde semana passada que nós estamos nos preparativos dessa tão sonhada inauguração. Né? Assim, a doutora Gorete, eu não posso nem explicar aqui em palavras a sensação que ela está sentindo por ter conseguido. Né? Assim, ali é um equipamento de você olhar e dizer que bom que eu consegui, porque não tem recurso de precatório, não tem recurso, não tem nenhum outro recurso a não ser recurso próprio, Fundeb e VAAT. Né? Porque eu nem posso lhe afirmar com certeza se foi paga alguma coisa em relação... Você está falando só da sua... Só do, né, da questão do recurso próprio e do Fundeb. Então, assim, é com muita alegria que dia 21
A população de Itapajé vai receber aquele grande equipamento. Não sei se você já teve a oportunidade de ir lá. Eu preciso da sua autorização para entrar lá antes de... Está lindo. É, hoje nós já passamos o dia lá, o refeitório está pronto. As salas de aula estão prontas, o laboratório de informática está ficando pronto, já está sendo instalado os computadores. Nós temos laboratório de robótica, laboratório de matemática. Nós temos a nossa quadra coberta e temos o nosso auditório. Então é... Outra interessante ainda dentro do Wildo Magalhães, você foi cenecista, né? Fui. Mas você imaginou que seria a pessoa que ia entregar o Wildo Magalhães? Né? Não. Interessante, né? A vida da gente. Né? Eu fui aluna, fui mãe de aluna, fui funcionária daquela escola, fui diretora por um ano e meio. Ah, mesmo, Wildo Magalhães, né? Fui diretora, trabalhei no comecinho, quando ela iniciou, que começou como Escola dos Sonhos, depois passou a ser Wildo Magalhães. E estamos finalizando essa etapa, né? O tema da nossa inauguração é uma nova história que recomeça, né, Gerard? E de fato, né? É uma nova história. Então, né? A partir do dia 21, né, o espaço sempre será lembrado como Ginásio São Francisco, mas a história agora realmente, verdadeiramente vai se iniciar como Escola Professor Francisco Eudes Magalhães. Isso será impossível, né? Assim, porque a gente já vai entrar em férias, né? Julho, né? Mas segundo semestre, os alunos vão lá para dentro? Como é que vai ser essa questão de alunos? Nós temos uma surpresa, George. Temos, sim. Eu vou participar, então vou ficar sabendo, né? Lá. Tá certo, né? Nós temos uma surpresa. Então, coisa boa. Vamos aguardar, então. Vamos deixar para... Isso mesmo. E outra coisa... Já você vai reforçar o convite, né, lá do Wildo Magalhães, dia 21, sexta-feira. Dia 21, né? Sexta-feira. Mas eu queria falar do AMEI, não esqueci, não. O AMEI, eu acho que realmente é um local muito importante, né, das crianças atípicas. E eu queria que você falasse um pouco dessa estrutura, do que tem lá hoje, desses atendimentos. Pronto, né, o AMEI, ele é referência, mais uma referência dentro do nosso município. Não existe em nenhum outro município aqui da nossa região um centro como o AMEI, uma casa própria, né? uma casa não, um ambiente próprio, onde lá existe, né, atendimentos de psicopedagogos, psicólogos, terapia musical, terapia aquática, a questão do nutricionista, e a demanda lá só aumenta. Né? Mas, assim, à frente do AMEI, nós temos hoje a professora Carmen, que faz um trabalho belíssimo. A gente, sempre que recebe alguma visita, nós tivemos agora a formação dos nossos cuidadores e veio uma professora que ela é de Calcaia, não era, Gerardo? E ela pediu para visitar, ela saiu maravilhada. E é porque Calcaia não se compara a Itapajé. Então, o que tamanho, nós, né, tudo, né? De recursos, do que pode ser investido, então, o que nós oferecemos enquanto Secretaria Municipal de Educação, porque pela lei do AMEI a gente pode manter por 3 secretarias, Educação, Ação Social e Saúde. Né? Então, a gente mantém os profissionais, faz com que as crianças tenham os seus atendimentos, as suas terapias, e nós temos mais uma novidade. Pode, né, falar? Posso, essa eu posso pronto, falar. Pronto. Na nossa seleção que está em trâmite, nós aumentamos algumas vagas, né, como nutricionista, psicólogo, psicopedagogo, porque vai dar início ao CAPED itinerante. Que é aqueles atendimentos que vão ser na própria localidade. Porque aí a gente desafoga um pouquinho o AMEI e dá oportunidade a mais crianças que estão na fila de espera. Era justamente essa questão do itinerante, né? Porque é mais despesa, né? Isso Mas mesmo. Eu não quero falar aqui, não é da despesa, não, é realmente do investimento. Mas tudo isso dos cofres ainda da Secretaria de Educação, né? Isso mesmo. Os profissionais que estão hoje no AMEI são bancados pela Secretaria Municipal de Educação. A última pergunta tem que ser: onde é que você arruma tanto dinheiro para fazer tudo isso, né? Porque deve ser fácil, né? Mas vamos lá. Família de alunos, como é a questão da secretária, né, da Patrícia, com as famílias, né? Você procura, como você já falou, mas também na sede, quando você vai na escola, você procura isso também mesmo. Saber um pouco como é que eles estão. Isso mesmo, né? A gente sempre tem esse diálogo aberto com a família, com a comunidade. Quando eu visito a escola, a gente sempre tenta manter esse diálogo, porque é escutando quem está de fora,
que a gente faz nossas análises e pode ver naquilo que não estamos acertando e que podemos melhorar. É porque são particularidades diferentes, né? Das com mães certeza. Da sede e das localidades. Das localidades, né? Isso mesmo. E planejamentos para o segundo semestre, já tem? Como é que está o andamento? Porque eu imagino que você já esteja se preparando para o segundo semestre. Isso, né? Mesmo, né? Assim, esse ano vai ser um ano um pouco diferente por conta da lei eleitoral, né? Nós já vamos terminar o dia 30 de junho. Com toda a lotação de agosto feita, porque todo mundo precisa saber para onde vai se direcionar no mês de agosto, porque a partir do dia 4 de julho não se contrata e nem se demite mais nenhum funcionário. Então, nós temos dias aí de muito trabalho pela frente para realizar todas essas lotações. Os planejamentos, o nosso 7 de setembro já está bem adiantado, né? Nós já fizemos o nosso alinhamento em relação a isso. Nós vamos encerrar o mês de junho com uma coisa que há muito tempo no nosso município não acontecia, que são nossos GEMS, já está tudo planejado. Os jogos escolares, nós já fizemos reunião com os diretores, com os professores de educação física. Então, o encerramento do primeiro semestre vai ser com esses jogos, para reacender neles essa... Porque a gente vê no esporte que eles gostam bastante e é mais uma forma de incentivá-los a estar na escola. É muita coisa envolvida, né? É muita coisa envolvida. É lanche, é árbitro, é transporte, mas nós vamos custear. Já está no planejamento. Está, né? Sim. Outra coisa que você falou, esporte, parceria, mas saúde na escola. Tem algum programa? Tem, fora sim. Aqui do Capeto, que tem esse suporte, né? Do AMEI tem, da saúde, mas tem outros para fora. Tem sim, isso. Né? O Saúde na Escola é dirigido pela nossa professora Chaguinha, mais conhecida como Chaguinha, e que nós ganhamos um recurso extra por as ações desenvolvidas em 2023. Hoje, todas as escolas municipais receberam um recurso. Não. A Secretaria de Saúde recebeu esse recurso. Através do serviço. Através do serviço que nós desenvolvemos nas escolas e foi revestido em absorventes íntimos. Interessante. Então, né? todas as nossas escolas estão sendo contempladas com a caderneta menstrual e com os absorventes. Interessante que acaba sendo uma informação, né? Que as pessoas têm que ter, que se você tiver dentro desse. Para receber dentro do contexto é importante, né? Isso então, mesmo. A informação. Outra coisa, outro esclarecimento que eu lembro, que eu vi nas suas redes sociais, foi do valor do Fundeb 2025. Você acabou esclarecendo. Está tudo resolvido? Tudo resolvido. A nossa prestação de conta, depois daquela entrevista que eu fiz, nós tivemos, acho que uns 4 dias, né? Foi finalizada os novos membros, está tudo ok. Então, 2025, Fundeb normalmente, tudo, né? Ok. Então, pronto, esclarecido, né? Ainda cuidados da família atípica. Só para a gente finalizar, né? Solidade vai receber, né? O AMEI itinerante, também Iratinga e... Serrote do Meio. Serrote do Meio. Vai começar de quando? Já tem uma previsão? Agosto. Pronto. Em agosto. Porque eu estou esperando o resultado da seleção e fazer a lotação para o começo de agosto. Agora, vamos explicar, aproveitar aqui, sala de AIE. O que significa? Pronto. Para as pessoas entenderem. Uma coisa, o Gerardo... Foi bom. Né? É assim, mais investimento em relação à educação inclusiva. Sala do AIE nada mais é do que atendimento educacional especializado. Essas salas, elas são ofertadas pelo governo federal à medida das matrículas da escola em relação a alunos com necessidades especiais. E, para a nossa alegria, em relação ao censo do ano passado, nós fomos contempladas com 10 salas de atendimento educacional especializado. Nossas escolas, a grande maioria já tem, e agora nós ganhamos mais 10. A contrapartida do município é o espaço e o profissional. E o governo federal, ele custeia todos os equipamentos. Então, nós só temos é que comemorar. Municípios vizinhos ganharam uma, ganharam duas. Itapajé ganhou 10 salas de atendimento educacional especializado. Você já está fazendo um estudo para onde vai ser direcionado? Já vem. As escolas. Apontado, direcionado. Já vem direcionado. Né? Escola tal ganha, escola tal ganha. Aí o governo federal, ele manda o recurso e você faz um plano de ação. Nesse plano, né? Esse plano de ação vem todos os itens que pode ter naquela sala. Mediante a sua necessidade naquele momento, você preenche o plano, que chegue geralmente em torno de 20 mil que a escola ganha.
Você preenche e faz a aquisição do equipamento. Entendi. Ainda sobre o investimento, eu deixei para falar sobre essa de tempo integral, que foi, você teve agora no governo do Estado, né? A abolição nessa semana, né? Foi, sexta-feira. E o município foi contemplado com mais uma escola de tempo integral, né? E fica no Esmerino Gomes, vai ser no Esmerino Gomes, né? Isso mesmo. Como é o trâmite? O que é que daqui para frente? Como Pronto, é assim, né? É, nós participamos, sexta-feira, eu e a doutora Gorete Caetano, no Palácio, para a abertura dos editais. Itapá já está entre os 38 municípios que ganharam essa escola de tempo integral e que a contrapartida do município foi a doação de um terreno. A doutora Gorete doou o terreno lá no Esmerino Gomes, fizemos o estudo, chegou uma documentação para a licença ambiental que a prefeitura custeou também. O Sérgio, que é o engenheiro do município, me procurou. Vamos fazer, vamos. Foi feito a licença ambiental, já está tudo ok, agora vai para o governo do Estado. Depende do governo do Estado. Teve o edital, vem licitação e aí por diante. Sensibilizada com a nossa grande demanda de alunos do ensino médio. Porque você, como repórter, você sabe que no Estefânia são filas gigantescas, a procura de vagas. São 3 anos que eu vou. Não sei se eu vou aqui no 4, mas 3 eu já comprei lá. Adriano Nobre por nota. E os meninos, quando não conseguem aqui, vão procurar na Iratinga, na Antônio Custódio. Então, tendo essa visão de que o município tem demanda para mais uma escola de tempo integral, a doutora Gorete não mediu esforços. Então, doou o terreno. E daqui a uns anos, nós vamos estar sendo contemplados com mais esse equipamento. Muito bem, coisa boa. Vamos falar agora sobre autonomia. Assim, você está tendo a autonomia que realmente você merece, a que você esperava? Com certeza. Assim, eu me sinto muito feliz de estar à frente da Secretaria Municipal de Educação, onde as pessoas acreditam no nosso ponto de vista. Quando nós temos divergências, a gente senta, conversa e alinha qual a melhor opção, o que nós podemos oferecer de melhor. Mas a questão de autonomia, graças a Deus, é uma coisa que nós temos bastante à frente da secretaria. Suporte da Prefeitura Municipal no todo, da gestora maior. Você está tendo esse suporte? Está precisando disso? Está lá autorizada? Pode fazer? Não tem. Assim, a doutora Gorete, ela é uma pessoa muito acessível. Dificilmente você tenta falar com ela e não consegue. Ela é uma pessoa que não mede esforços. Junto, assim, eu combino muito com ela, porque nessas visitas que eu faço, doutora, eu quero a mesma vitamina da senhora. Tem uma certa resistência mesmo. Porque ela está em todos os locais que lhe convidam, ela faz questão de ir, ela faz questão de ser uma pessoa presente. E eu acho que é isso que a gente precisa. Porque muitas vezes a gente não tem a resposta para um determinado problema, mas só em você escutar o problema, você já ajuda. E em relação ao suporte à Secretaria Municipal, a gente sempre pode contar. Nós temos assim uma relação no todo, em secretários, em prefeita, para que tudo ocorra bem, porque esse é o grande objetivo, que tudo dê certo. Muito bem. Vamos para a reta final. Vamos. Só para duas mais perguntas, a gente encerra, mas queria lhe agradecer de verdade, Realmente você passa uma segurança, uma tranquilidade muito boa. Isso aí é bom para o seu lado profissional, Muito e eu obrigada. Acho que a população absorve com mais tranquilidade. Sobre a questão de legado, o legado que você quer deixar para a educação do município de Itapajá. Também porque carros são passageiros, Isso Mas mesmo. O que você acha que pode deixar no todo? É isso mesmo, essa linha de trabalho que você está fazendo? O que é que a gente tem aqui de mensagem para a população de Itapajá? George, o legado que eu quero deixar para a educação do meu município é que as pessoas olhem para mim e tenham a certeza que eu tento fazer o melhor. Que ao longo desses 6 meses a gente enfrentou inúmeros desafios, mas nenhum deles nos parou. A gente nos deu medo de prosseguir. O Gerardo, ele é a pessoa muito próxima a mim, ele sabe dos desafios que a gente passa diariamente, mas nada que nos dê medo de não prosseguir. É uma relação bem aberta. Eu quero deixar para as pessoas que eu tento fazer,
mesmo não tendo as respostas nem as soluções para tudo, mas eu estou dia a dia na secretaria. Se eu não estou lá, eu estou em outro local tentando resolver outra demanda. Mas nesses 6 meses eu nunca tirei um dia para ficar em casa. Não, hoje eu não vou trabalhar. É assim, todos os dias eu acordo com a mesma força de vontade que eu dormi no dia anterior para tentar solucionar os problemas que existe, que existe, porque, né, são muitas as demandas, são muitos os alunos, são muitos os professores, são muitas as famílias, mas a gente tenta. Muito bem. Essa última pergunta, mas deixa eu falar aqui só do meu amigo David Lincoln, né, que é nosso apoiador. Queria aproveitar aqui e agradecer demais o David Lincoln do Comércio, o David Lincoln no Centro Itapajé, embaixo do Barracão. Mais informações, 991-91-1654. Lembrando que tem, está em promoção água mineral de 500ml, também o Refri, que é um refrigerante que é produzido com água mineral. Então, agradeço demais o suporte do mercantil, o David Lincoln. Uma avaliação sua desses 6 meses. Agora é hora de você ser avaliada. Então, vamos ver o que assim, é que... Assim, a gente fazer uma avaliação própria é difícil. Não é fácil. Que os outros avaliem, né? Mas, assim, ao longo desses 6 meses, eu me vejo como uma pessoa que cresceu bastante profissionalmente, intelectualmente, que passou por grandes desafios e que começou a entender como as coisas acontecem e que a gente já deixou muita coisa. É assim, em 6 meses eu já consegui grandes progressos. O pagamento do precatório é um, a implementação do tempo integral é outro. É, consegui fazer com que a merenda não tenha variação, em busca das nossas parcerias, porque um dia chegar a merenda eu não tenho o carro, mas eu vou em busca de outro secretário. Você me empresta o seu carro? Ele empresta. E nada para. Né? Hoje eu não entreguei porque o meu carro não está funcionando, não. A gente encontra essas parcerias e as coisas vão fluindo e vão dando certo. É, então, assim, grandes amizades eu vejo durante esses 6 meses. Eu vejo que as escolas elas têm evoluído. É, a implementação do tempo integral não é uma coisa fácil, porque você avalia, você pondera. E a primeira escola que foi implementada foi na Angélica Vieira. E lá a gente tem uma parceira muito forte, que é a professora Ruth Célia. E não tenho vergonha de dizer a você e a quem está nos escutando e nos assistindo, que eu fui bem sincera com ela e disse: professora, eu vou dar esse passo pela confiança que eu tenho no seu trabalho. E ela olhou para mim e disse a mesma coisa: pois, professora, eu só estou aceitando dar esse passo pela confiança que eu tenho no seu trabalho. E ali a gente alinhou a merenda, a gente alinhou os professores, e lá está um sucesso, como nas outras também. Né? Os meninos não querem ir para casa. A gente tinha medo da transição. E os relatos dos diretores é que chega a hora, eles não querem ir para casa. Não, vou ficar então, até às 5, então, né? Vou ficar até às 5. E assim, a gente vê a evolução de mínimas coisas, de coisas maiores, mas a gente está tentando. Eu quero que a população de Itapajé perceba isso, que aos poucos a gente está tentando. E se a gente for analisar, está sendo rápido, né? Porque são 6 meses. Seis meses. É um bom resultado. Patrícia, eu queria lhe agradecer, né? Eu queria, aproveitando, se você quiser falar em algum assunto que a gente não falou, para a gente concluir e deixar você também numa mensagem final, né? A população de Itapajé, que eles merecem, né? Eu acho isso que mesmo. É assim, as minhas considerações finais é só agradecimento mesmo, né, ao George por esse momento, à doutora Gorete Caetano por ter acreditado realmente no meu potencial, de ter visto em mim uma pessoa que pudesse contribuir para a educação do meu município, por ter me confiado essa pasta tão importante que eu zelo todos os dias para dar o meu melhor. E para as pessoas que ainda não acreditam na educação, que ela é uma das ferramentas que podem mudar o mundo. E eu acredito nisso, por isso que eu gosto tanto de educação. E não poderia terminar o nosso momento sem falar da inauguração da Eudes Magalhães. Pode ficar à vontade. É o seu momento, seu, dos alunos.
É, sim. Da população e em geral, né? Nós estamos assim radiantes, todos nós que fazemos a educação, os funcionários daquela escola, para esse grande dia, que é o dia 21 de junho de 2024. Um equipamento avaliado em muitos milhões, que tudo lá dentro, tudo que está entrando naquela escola é novo, tudo foi comprado exclusivamente para aquela escola, né? E você, quando tiver a oportunidade que andar lá, você vai se maravilhar, né, com tudo aquilo que foi feito e que foi investido naquele equipamento para oferecer para a nossa comunidade aquilo que nós temos de melhor. Então, você, população itapajaense, pai de aluno, que estuda ou que não estuda lá, sinta-se convidado para esse momento, dia 21 de junho, a partir das 18 horas, nós estaremos aguardando cada um de vocês para celebrarmos juntos essa grande vitória, essa grande alegria de estar entregando à população aquela linda escola. Só para terminar, aproveitando que o Gerardo está aqui, né, que é o seu coordenador, o seu assessor aqui, que está prestigiando, seu esposo também está aqui. Eu fico muito feliz aqui na plateia, né, que está acompanhando. Mas eu queria que você finalizasse falando do seu núcleo gestor, né, que um pouquinho que a gente falou aqui de cada coisa, eles têm, né, essa responsabilidade também, né? É assim, o tripé da Secretaria Municipal de Educação hoje está entre eu, professora Patrícia Pinheiro, professor Gerardo Rosa, que é o nosso coordenador pedagógico, e a professora Vanessa Rocha, que é a nossa gerente do PAIC, que é quem gerencia todos os resultados. Gerardo Rosa trabalha as estratégias, está diretamente ligado à questão realmente do aprendizado. E mais um ponto que nossa gestão trouxe para dentro das escolas e para dentro da secretaria é o conectar mais pedagógico. Nós temos conexão diretores, que são as nossas reuniões mensais com os núcleos gestores das escolas, mas o conectar mais pedagógico é aquele momento da gente trazer por região diretores, professores, para realmente alinhar, porque nós falamos muito de um ensino em rede, mas enquanto nós não alinharmos todas as nossas ações, esse ensino em rede não vai acontecer. Então, é mais um diferencial da gestão de 2024. Muito bem, parabéns. Então, gente, queria agradecer. Deixa eu só fazer aqui um convite. Na quinta-feira, 19 horas, quem vai estar aqui, nós estamos também numa rodada de entrevista para candidatos à prefeita aqui do município de Itapajé. É o Batista Braga, que é pré-candidato. Ele vai estar aqui com a gente conversando também. No dia 28 é o Nonatinho Souza Silva e estou aguardando a resposta também da prefeita do município. Nós estamos aqui esperando e aguardando também para a gente dar continuidade. Parabenizar pelo seu trabalho, pelo que eu acompanho, né? E fico muito feliz por você ter aceitado, tá dando esse esclarecimento, falando um pouco do seu próprio trabalho. Quem ganha é a população. Então, eu queria lhe agradecer de verdade, né? A gente vai estar sempre à disposição, caso você precise também divulgar alguma coisa. O espaço é esse, é para a população mesmo, e eu agradeço de verdade, tá? Tem mais algum agradecimento? Não, tá tudo ok. Então, muito, gente, agradecer demais. Quem participou do nosso programa de entrevistas foi Patrícia Pinheiro, secretária de Educação do município de Itapajé, desses últimos 6 meses, e vem fazer um trabalho muito bacana, muito brilhante na nossa cidade de Itapajé. Um abraço, fiquem com Deus. Lembrando, amanhã, de 11 a meio-dia, tem um programa Papo Reto. E a gente fica em caráter também de plantão, caso precise, uma live ou qualquer outra situação. Um abraço, fiquem com Deus. Bom restante de segunda-feira. Um abraço e até uma outra oportunidade. Música.